E o 100% motor está aqui na 22ª Fenatran. E passando por aqui, chegamos aonde? Aonde você conhece e aonde você confia. Estamos aqui no stand da Volkswagen e com o nosso amigo Paulo, que é engenheiro de produto e que está aqui com essa lindeza, né? É um veículo 100% elétrico. O que você tem a falar aqui desse veículo 100% elétrico, Paulo? Nós estivemos aqui há 2 anos atrás, na 21ª Fenatran, e ficamos aqui namorando essa criança, essa grande máquina. E o que aconteceu nesses 2 anos passados com esse delivery Volkswagen? Nós realmente apresentamos esse projeto na Fenatran em 2017. Iniciamos uma série de testes com os nossos parceiros. Temos um veículo que ele está rodando na Ambev, que é um distribuidor de bebida aqui de São Paulo. Esse carro está rodando hoje 6 dias por semana, de segunda a sábado. Ele faz, em média, de 22 a 25 entregas e os resultados assim são muito impressionantes, né? Nesse 1 ano de projeto que a gente vem fazendo com eles, esse carro ele deixou de consumir 3 mil litros de óleo diesel e deixou de emitir 11 toneladas de CO2 para a atmosfera. Que beleza! É nós que estamos preocupados e ajudando que a ISO 14000 seja de fato algo que beneficie e que todo o processo de produção do Brasil esteja preocupado com os nossos filhos, com os nossos netos, com os nossos bisnetos, é algo muito importante. Ô Paulo, você tem, além dessa versão que está aqui exposta, você colocou um pouco mais truncado na rua para fazer esse trabalho. Fala um pouco desse caminhão. Esse carro que está rodando, na verdade, ele é um 14 toneladas. Ele é um carro de 14 toneladas de PBT homologado. Ele tem a capacidade de carga igual a um veículo 13 toneladas a diesel. Ele leva 6 pallets de bebidas e ele está com suspensão traseira pneumática e suspensão dianteira parabólica. Por que isso? Conforto para o nosso motorista e conforto para a própria carga. Então, esse é o nosso desenvolvimento, esse é o carro que nós estamos testando na rua já. Ô Paulo, e conta aqui para mim, eu sou muito curioso. Você está trabalhando isso na parte de caminhão. E na parte de ônibus, como é que está? Não existe a possibilidade dessas baterias também começar a andar pelas ruas da cidade, levando passageiros para cima e para baixo? Já que nós precisamos também melhorar, além dessa questão da distribuição de produtos, também essa questão do transporte coletivo? O transporte público também, a gente está sempre preocupado e sempre buscando alternativas de combustíveis alternativos. O que eu posso falar hoje para você e para quem está nos assistindo é que a Volkswagen, ela estuda todos os tipos, seja um veículo híbrido, elétrico, a diesel, seja veículo a gás natural, o próprio GNV, nós temos em tudo estudos em todos esses segmentos. Hoje, o pilar que nós estamos seguindo é a versão 100% elétrico. Aí está, é o Paulo, que é engenheiro de produto da Volkswagen do Brasil e a revista 100% Motor. Juntos aqui, buscando qualidade de vida na 22ª Fenatran. Obrigado, Paulo. Imagina, obrigado a você, seja muito bem-vindo.